Oi, gente! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Eu tô indo cortar o cabelo agora. Acabei de estacionar aqui, cheguei aqui no salão e decidi gravar esse vlog pra vocês. Decidi a hora que eu tava me arrumando, assim, saindo de casa. Falei, ah, quer saber? Eu vou gravar um vlog que eu mostro pra vocês. Já que vocês sempre gostam, né, de temas de cabelo, vocês querem pegar dicas. Então hoje eu vou mostrar pra vocês um pouco mais do meu corte. E depois vou falar mais sobre ele, né, esclarecer algumas dúvidas, responder algumas perguntas. Não sei, vamos ver aí o que vai ser esse vlog. Vou compartilhando também o meu dia, né. Hoje é terça-feira, consegui marcar um horário agora às 2h30, então tá na hora, já vou lá e aí eu vou compartilhando tudo com vocês, tá? Então se vocês gostam de vídeos assim, me contem aqui nos comentários que quem sabe eu posso trazer mais, mostrando coisas assim aleatórias do meu dia a dia. Hoje nem era dia de gravar vídeo pro YouTube por aqui, mas eu decidi iniciar esse vlog pra compartilhar com vocês, então sempre me contem aqui nos comentários se vocês gostam de vídeos assim. Estou indo sozinha, né? Tô aqui só eu. Eu deixei o Bielzinho com a minha mãe, na verdade eu coloquei ele pra dormir agora, né? A soneca da tarde, aí minha mãe foi lá pra casa. E aí quando ele acordar, minha mãe vai ficar lá com ele. Então ele vai ficar lá brincando com ela. Eu falei, mãe, se você quiser levar ele lá pra sua casa pra ele brincar no quintal, aproveita. Porque ele adora, né, brincar lá no quintal. Então essa tarde ela vai ficar com ele. É isso, partiu então. Bora, bora, bora. Thank you.
saudade de você. Eu fiquei com saudade de você. E a tua boca suja. Mas... não? Tá gostoso o omelete? Tá gostoso o omelete? Tá gostoso? Tá? Tá gostoso? Tá? Eu mordo esse dedinho. Eu mordo esse dedinho. Eu vou morder esse dedinho. Ai! Vou morder o dedinho. Vou morder o dedinho. Vou morder o dedinho. Quer mais? Melete? Nem? Quer? Bibi! O quê? Bibi! É? Papai? O que tem o papai? Isso que é omelete? Que delícia de omelete! Oi! Quer mais? Tchau! Tchau! Tchau, pessoal! Eu vou mimir! Eu vou mimir! Oi, gente! Olhem só este cabelo. Vamos conversar aqui, né? Porque eu fui gravando o dia, fui gravando várias cenas e acabou que eu não conversei muito aqui com vocês. Bom, eu cheguei no salão, como vocês viram aí no começo do vlog, era umas 2h30. E, gente, demora. Demora. É um processo que demora. Eu fui sair do salão, era umas 4h30, eu acho. Porque o que que acontece, né? Primeiro, elas foram lavar o meu cabelo, dar aquela cuidada, né? E fazem, aplicam um condicionador, que é quase uma hidratação, assim. Realmente, essa parte da lavagem é bem detalhada. E aí, hoje a gente fez o corte com o cabelo molhado, que era outra coisa que eu queria falar com vocês. Vocês viram que o cabelo tava molhado, né? E aí, que talvez surja essa dúvida, Ana, mas o ideal é cortar o cabelo seco, cortar o cabelo molhado. Fui num salão e cortaram meu cabelo seco, fiquei preocupada, ou o contrário, né? Fui no salão e cortaram meu cabelo molhado, fiquei preocupada. Vamos lá, né? Pra cada caso é um caso. Então, a primeira vez que eu fiz esse corte, em dezembro do ano passado, a Paula, que é a proprietária do salão, né, Dondoca, inclusive, não sei se eu comentei, né, mas o salão que eu vou é o Salão Dondoca daqui de Unaí, um salão que eu confio, né, bem especializado pra cabelos cacheados. Eu vou lá já há anos, já tem anos que a Paula cuida do meu cabelo, então realmente eu confio assim de olhos fechados. A primeira vez que eu fiz este corte, né, em dezembro do ano passado, a Paula cortou o meu cabelo seco pra que ela pudesse ver melhor, né, como que o cabelo ia reagir ao corte. Então talvez se ela tivesse cortado ele molhado assim de primeira, a hora que o cabelo secasse e finalizasse, poderia ficar bem diferente. Então a primeira vez que a gente fez o corte foi com o cabelo seco, né, já finalizado, todo seco, enfim. Da segunda vez que eu cortei, que eu não lembro exatamente quando foi, mas enfim, tem uns meses aí, foi um tempo depois que eu cortei, mas já foi um tempo bom, porque cresceu agora de novo e eu cortei de novo. Enfim, não lembro ao certo quando foi. E aí ela cortou ele molhado. Aí eu ainda falei, nossa, vai cortar molhado? Ela falou, é, porque eu já conheço seu cabelo, já sei como é. Dessa vez eu vou cortar ele molhado. E deu super certo. Na verdade, a gente até tava comentando hoje que o acabamento do corte com o cabelo molhado fica mais bonito. Ela até falou, fica um acabamento mais limpo, porque não pega muito ponta e tudo mais. Só que dependendo do tipo do seu cabelo, do tipo do corte que você vai fazer, se o cabeleireiro conhece seu cabelo ou não, enfim, dependendo, o ideal mesmo é que o corte seja a seco, tá? Por isso que muitos salões que tem cabelo cacheado cortam o cabelo a seco. A Paula também, né, dependendo do... foi o meu caso, a primeira vez que eu cortei, ela cortou a seco. Então, é aquela coisa, né, vai depender da situação ali, da circunstância e tudo mais. Então, por isso que é legal um bom profissional, né, porque ele vai saber ao certo o que fazer ali em determinado momento. Hoje a gente fez o corte molhado também, o cabelo sem finalizar, sem creme nenhum, né, sem produto, cabelo molhado, e ela foi cortando, e assim, deu super certo. E aí o que ela faz é o seguinte, né, a gente corta, e aí depois que corta, aí é a hora da finalização. Então as meninas vêm, finalizam, a gente seca o cabelo, porque isso é algo muito importante também, né, o cabelo tem que secar pra que a gente consiga ver o resultado, né, porque o cabelo cacheado, ele encolhe, enfim. Então eu fico lá naquela máquina lá que seca o cabelo, depois elas dão uma finalizada com o secador também, pra secar algumas partes assim, que, porque aquela máquina, ela não seca, tipo, se você for esperar
deixar só ela secar, você vai ficar lá horas e horas. Então tinha algumas pontinhas assim, tem que ir com secador. Então, enfim. Aí, a hora que o cabelo já tava todo seco, a Paula vem aparando algumas pontinhas, né? Ver se tem mais alguma coisa que precisa ajustar, que precisa cortar. Então, ela dá esse arremate final, sabe? Depois que o cabelo já tá finalizado, seco e tudo mais. Outra coisa que ela faz é jogar o cabelo de um lado pro outro pra ver se ele se adaptou também dos dois lados. Isso é algo que deu certo também, ó. Então, se eu quiser usar o cabelo de cá, também fica legal. Ó, se eu quiser colocar de cá, parece que eu gostei até mais pro lado de lá. Porque dá um pouco mais de volume, né? Porque de cá é o que eu sempre tenho costume de usar, tá vendo? Deu certo também. E aí, como eu comentei com vocês, né? Acho que eu comentei no começo do vlog que hoje eu queria cortar, experimentar fazer o corte mais curtinho. Então ele tá mais curto do que a primeira vez que eu cortei também. Então eu quis dar essa diferenciada porque eu falei, ai, não sei, sabe? Tô afim de dar essa mudada. Eu tava até falando, esse cabelo mais curtinho, me achei com muita cara de mãe de dois, sabe? Gostei. Eu achei que ficou bem eu mesmo, assim, bem a minha cara. Achei que deu certo. E aí ela fez também esse formato que tem tipo esse... Como que foi que ela falou? É tipo um charme. O cabelo ele faz essa voltinha aqui, sabe? Eu gosto muito disso. Porque ela falou que a gente poderia criar mais camadas. Só que aí o cabelo iria ficar muito arredondado, sabe? E aí perde um pouco o charme. Então a gente deixou ele mais assim, ó. Ela não fez tantas camadas aqui. Porque senão, ó, ele ia tipo ficar, sabe? Mais arredondadinho. Então a gente queria ele com esse charme aqui. Até pra realçar também o bico aqui, né? Agora especificando, né, pra quem pergunta, o nome desse corte é um Chanel de bico, gente. Algumas pessoas falam long bob também com bico. Eu não sei ao certo, mas acho que é Chanel de bico o nome certo. Que ele tem esse biquinho aqui. E aí, o dia que corta não é um dos dias que eu mais gosto do cabelo. Porque eu sempre comento isso com vocês, assim, há anos. Eu sempre falo, e isso é uma verdade. O cabelo, nos primeiros dias, ele ainda tá se adaptando ao corte. Eu não sei se vocês percebem isso, mas pelo menos meu cabelo é muito assim. Então, nos primeiros dias que eu corto, ele ainda fica assim, sabe, com umas pontas, umas coisas assim que... Sabe, ele ainda está se adaptando. Até a textura, às vezes, fica um pouco diferente. Mas abrindo outro parêntese aqui sobre textura, gente, é perceptível. Meu cabelo mudou mesmo ao longo desses anos. Principalmente, eu acho, do ano passado pra cá. Provavelmente, talvez por conta das gravidezes, né? Enfim, hoje, quando a gente tava finalizando o cabelo, eu pensei, realmente, o meu cabelo, ele deu uma mudada. Claro que tem todos aqueles fatores também que eu comentei no vídeo aqui com vocês, que eu vou deixar aí nos cards também, sobre essas mudanças do meu cabelo. Eu fiz um vídeo mais recente sobre isso. Claro que tem também todos os fatores, né? De que eu tenho feito finalizações com mais definição, não tenho usado tanto secador. O secador, às vezes, dava um aspecto diferente pro cabelo, né? Então, não tenho usado tanto. Então, assim, algumas coisas acabam realmente mudando a aparência do cabelo. Então tem esse ponto também. Mas eu acho realmente que o cabelo deu uma mudada de uns tempos pra cá. O que é completamente normal, né, gente? A gente vai crescendo, são mudanças na nossa vida, mudanças no nosso corpo e, consequentemente, o nosso cabelo vai mudando também. E sobre finalização. Lá no salão, as meninas costumam finalizar o cabelo com muita água, bastante água. Então fica uma finalização leve, mas, ao mesmo tempo, dá bastante definição, porque elas dão muita atenção pra cada mecha, fazem uma fitagem bem estruturada, usam bons produtos também. Então o cabelo fica super definidinho, mas eu vejo que elas usam muita água, então o cabelo fica muito levinho, assim, sabe? É super gostoso. No dia a dia, eu não me adapto muito bem a esse tipo de finalização. Eu não consigo fazer, assim, de um jeito que fique legal, que dure no day after, mas lá elas fazem e ficam maravilhoso. Mas no dia a dia, acaba que eu não me adapto tanto. Então, provavelmente eu vou testar a minha finalização de sempre, que eu já tava fazendo com esse corte, e aí eu vou testar agora nele mais curtinho, pra ver se eu vou gostar também, se vai dar certo. Mas eu imagino que sim. Eu vou compartilhando com vocês aí nos próximos vlogs. Outra coisa, eu também não sei como que vai ser pra fazer coque com esse novo corte, né? Com esse corte mais curtinho. Eu acho que ainda vou conseguir fazer, porque geralmente eu prendo com bastante grampo aqui na nuca. E o meu cabelo da nuca, ele encolhe muito. Então, assim, ó, às vezes parece que tá super curto. Tá, assim, tá curto, né? Mas às vezes parece que tá mais curto do que o normal, porque ele encolhe muito. Então aqui, ó, tá assim. Então talvez eu consiga prender no coque, sabe? Porque não tá tão curto, assim, mas é o encolhimento. Não sei se deu pra entender o que eu quis dizer. Mas enfim, então eu tô curiosa também pra saber se vai dar pra fazer coque, se vai dar pra fazer penteados. Vamos ver como vai ser. Mas eu acho que sim, eu vou compartilhando com vocês. Ó, joguei aqui pro outro lado, que eu gostei muito também, ó, pra esse lado de cá. Achei que ficou legal. Tô tentando pensar aqui algumas perguntas que podem surgir em relação ao cabelo. Ah, uma pergunta que sempre surge lá no Instagram. Qual a cor do meu cabelo? No momento, gente, ele está com a cor 100% natural. Eu pintei o meu cabelo em 2018, mas toda a
tinta que eu usei naquela época já saiu. Meu cabelo já tá 100% da cor natural dele mesmo. É um castanho, então essa é a cor dele. Às vezes pode parecer mais claro ou mais escuro, dependendo da luz. Que é normal, né? Todo cabelo também é assim. Então, às vezes, dependendo da luz, ó, que eu tô com uma iluminação. Dá até a impressão de que tem algumas mechas mais claras. Aí se eu mudo essa iluminação, ó, do jeito que fica... Entendeu? Fica um pouco mais escuro. Então, tudo varia, né? Se eu for pro sol, ele fica de uma cor. Se eu vou pra uma luz mais amarelada, vai ficar de um jeito. Se eu for pra uma luz mais azulada, vai ficar de outro jeito. Então, por isso que às vezes vocês perguntam, né? Em fotos e tudo mais. Porque depende muito da iluminação do local. Outra dúvida que também às vezes surge, né? Se eu me arrependi de ter cortado. E de forma alguma, né? Se eu tivesse arrependido, eu não teria cortado de novo. E não estaria refazendo esse corte. Muito pelo contrário. Nossa, assim, eu... tô amando. Eu ia falar que eu me arrependi de não ter cortado antes, mas eu confesso que valeu muito a pena ter deixado o cabelo crescer um tempo também, sabe? Eu até tava vendo umas fotos da gestação do Bielzinho, tem um momento que meu cabelo tava muito comprido e foi legal, foi uma fase legal, gostei de me ver também com o cabelo grande, mas no momento eu tô amando o cabelo curto, não me arrependo, tô gostando muito mesmo. Questão de praticidade, é mais prático, eu acho mais confortável também, sabe? Não tem nem comparação ficar com o cabelo solto assim curto e ficar com o cabelo solto quando era longo. Gente, eu ficava com muito calor. Minha nuca suava, assim. Eu sentia muito calor. Muito, muito mesmo. Com esse cabelo curto, é, sabe, é fresquinho aqui. A nuca fica bem confortável. É outra coisa. É maravilhoso. Mas, assim, questão de cuidados, eu não vi tanta diferença, assim. Finalização é mais rápida, mas, assim, também não é tanta diferença, sabe? Porque eu continuo fazendo finalização mecha por mecha. E, claro, as mechas são menos compridas. São mais curtas. Mas, ainda assim, eu não vejo tanta diferença, assim, de tempo e tudo mais. Eu acho que o que pesou mais pra mim é no conforto mesmo, nessa praticidade de conforto mesmo, não tanto de tempo. Como eu falei, claro que muda um pouquinho, mas também não foi nada absurdo, assim, de tipo, nossa, muito mais rápido, não. Bom, gente, agora eu quero saber de vocês aqui nos comentários, como tá o corte do cabelo de vocês no momento, se vocês fariam esse corte, se vocês fizeram, que eu sei que algumas de vocês fizeram também. Eu me inspirei quando eu cortei a primeira vez no cabelo da Vandressa, né, eu comentei com vocês que eu tava com vontade de cortar o cabelo. E aí, quando eu vi que ela cortou, já me deu um gatilho. Então, eu sei que muitas de vocês vão se inspirando, né? Vem alguém na internet com cabelo que faz um corte diferente, aí vão se inspirando. Me contem aqui nos comentários se alguma de vocês aí se inspirou também nesse corte. E me contem se vocês gostam desse tipo de vlog, né? Eu não consegui compartilhar muito do meu dia. Mostrei aí algumas ceninhas agora, essa parte da noite, dando jantar pro Biel. Mas também não consegui gravar muita coisa. Mas me contem também se vocês gostam de vlogs nesse formato, batendo papo sobre alguma coisa, mostrando alguma coisa específica, que eu posso trazer mais, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!